uma voadora em toda uma arquitetura da desgraça, em toda uma arquitetura do mal que é feita para que a gente fosse apenas o submisso. Obrigado, Senhor, pelo subemprego. Me perdoa, Senhor, que eu falei obrigado, Senhor. Depois do ofício acabar, vede a mão que a boca esteve, contrita diante do altar. Num botão resvala o ferro e assim se salva o ouvidor, todo tejuco no cu.